Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal novamente. E olha só, o Instagram sempre se atualizando, né? E uma nova atualização agora traz um sticker bem legal, bem bacana aí. Você que gosta de usar muitos adesivos, sticker que você vai direto lá buscar as novidades. Então, se você não sabia, não ficou por dentro, talvez passou despercebido essa novidade. Então eu tô aqui para te mostrar e trazer e mostrar para você onde encontrar e como usar esse novo Sticker vamos lá então para a tela do celular que eu já vou mostrar para você como que funciona antes de eu ligar meu celular pessoal e mostrar para você aqui na prática o papate aqui é, eu vou te fazer um convite aqui o um convite especial que claro todo mundo faz e eu quero fazer para você porque você é, meu, é o meu telespectador Especial, o cara que está aí assistindo tem interesse quer saber sobre novidades em marketing digital, redes sociais, renda extra, pintando muitos vídeos sobre renda extra. Você vai saber muitas formas de ter uma renda extra, de ganhar muitos valores aí com aplicativos, com sites, com muitas formas de trabalhar em casa, tá? Então, se você gosta desses assuntos aqui, já se inscreva no canal porque vai rolar muito vídeo bacana, tá? Bom. A, a ideia hoje é mostrar para você qual que é o novo sticker né do Instagram. Então, vou pegar o meu celular agora aqui. Você já se inscreveu no canal? Clicou no botãozinho vermelhinho logo abaixo. E, e não esqueceu de ativar as notificações, tá? Então vamos lá. Celular aí do lado já tá conectado. E você tá vendo aqui, vamos aqui no Instagram, tá? Vamos aqui no Instagram. E olha só, vou pegar aqui, ó. Eu vou mostrar para você o seguinte. Tá aqui nos stories antes. Eu vou sair da minha conta aqui, vou entrar numa conta rapidinho aqui numa outra conta para mim mostrar para você o exemplo, vocês podem estar tá vendo como muda as contas aqui rapidinho. Eu vou aqui, vou procurar meu nome aqui em cima, aqui. Para mim já mostrar como que era os stories, como que ainda tem, talvez essa função aqui, você clica aqui em stories para visualizar. Você antes para ter as reações, você tinha que clicar aqui e arrastar para cima, então você visualizava e escolhia aqui uma reação, né? Aqui uma coisa bem bacana aqui, né? Então, por exemplo, aqui, ó. Escolhi uma reação legal, entrando aqui, puxando para cima para demonstrar essa reação para aquela pessoa que, por exemplo, fez uma publicação nos stories e você gostou e quer demonstrar aí uma reação para ela. Mas agora a gente tem uma novidade que a gente faz de uma forma um pouco diferente, que é um adesivo, o um sticker né, que se chama novo, que você pode colocar ele lá para que a pessoa simplesmente num clique já faça com que ela interaja com você e tenha reações. É isso aí, vamos lá então, vou mostrar pra você como que faz. Olha só, vou pegar aqui, ó. Agora eu vou vir aqui, vou fazer um stories, vou fazer um stories meu aqui mesmo, ó. Vamos lá, vamos fazer uma fotinha aqui. Aqui, ó, vou pegar esse aqui mesmo, vou deixar esse aqui. Os filtros. Aí, aí que legal, ó. Beleza, eu fiz um stories aqui. Fiz aí agora, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar aqui, ó. Opa, aqui não aqui em adesivos vou aqui em adesivos e aqui tá ele ó novo é esse é esse, esse, esse emojizinho com os coraçãozinho no olho ali ó é bem esse aqui ó tá embaixo do avatar eu fiz um videozinho sobre o avatar também se você quiser saber como criar o seu avatar aqui nos stories do Instagram também tá aí no meu no meu aqui no card se não tiver aqui no card pessoal tá aqui nos meus vídeos aqui do meu canal então só dá uma procuradinha tem muito vídeo bacana Clico aqui então, olha aqui, ó. Aí você coloca aqui, ó. Clica aqui na setinha aqui em cima e coloca ele onde você quiser. Eu vou colocar ele aqui mesmo. tá? Ou aqui. Isso aqui. E simplesmente publica. E olha como vai ficar. Você vai lá, publica ele. Seus stories. Aí vamos lá ver como que ficou. Vamos sair dessa conta. Vamos entrar em outra aqui bem rapidinho. Tem que aguardar aqui para ele publicar, né? Então, olha só. Cliquei aqui. Vamos aqui. E já tá aqui em cima, ó tá aqui ó e olha aí agora o toque para reagir então a pessoa que visualizar o seu stories achou bacana ela clica aqui ó e olha aí ó. pronto já causa uma reação bem bacana no teu stories bem legal aqui então esse essa aqui é uma nova função um novo sticker que com certeza até o giro dá bastante espero que vocês tenham gostado dessa dica aqui Talvez você não sabia que tinha já esse sticker novo aí no Instagram. Talvez passou despercebido enquanto você estava usando o Instagram lá, não sabia, não viu, não visualizou e agora está sabendo como usar e também como encontrar ele aí no teu Instagram, tá? Se essa dica foi importante, te ajudou de alguma forma, deixa um like aí, bem bacana, já ajuda o canal também. Logo mais a gente volta com outros vídeos bem interessantes, por isso já quero que você seja inscrito para não perder nenhuma das novidades dos vídeos novos que vem por aí, tá bom? Grande abraço para você que ficou assistindo esse vídeo até agora, até no finalzinho. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.